tudo bem com você? Aqui fala o Gabriel. Eu vou estar trazendo um vídeo de como baixar o Pokémon X e Y. Não tem nem que falar que não tem pra Game Boy. Então vamos lá, hoje eu vou ensinar como baixar. Vocês vão fazer uma conta no 4 Shared. A minha conta já está salva aqui. Vocês vão clicar aqui nessa barra de pesquisa, buscar arquivo. Dá um clique no mouse, pesquisa assim. Essa foi letra maiúscula. Escreve errado. Põe espaço, põe copy lock, põe X. Aqui é mão. Você põe copy lock, põe X. Você põe GBA. Você põe ponto, põe raro. Aí vai estar abrindo. Não sei se vai. Se não for, vocês tiram. Aí carregou. Carrega. Então na tela. Então galera, voltei. Você pesquisando aqui no 4 Shared, lembra, você tem que fazer uma conta. Aqui é a minha conta. Então vocês vão botar Pokémon XY GBA beta ponto blá. Só se eu clicar nesse daqui. Só vai aqui. Pra ver. Aí você clicando aqui, ó, nele, vai abrir uma página. Vocês clicam aqui. Baixar. Você dá um clique. Vai aparecer isso aqui, ó. Baixar para ser mais difícil em GBA para 2.0. Você clica aqui em baixar a graça, vai esperar. Lembrando, galera, vai ter um vídeo aqui rapidão. É muito engraçado o vídeo que eu vou postar. Deu muito trabalho, se você puder, deixa um like aí. Vai baixar. Vou esperar. Vou clicar aqui, ó. Baixar o arquivo. Eu já baixei. Eu baixei o arquivo. Então aí vocês vão aqui, ó. Vocês vão ter o download. Vocês clicam aqui. Vão dar onde está seu Pokémon de vídeo. Você clica no botão direito. Clica abrir com WinRAR. Você vai clicar aqui, vai abrir um negócio assim. Clica aqui e arrasta. E pronto. Se vocês quiserem, vocês podem criar uma pasta ou mover para algum, recomendo vocês adicionar para arquivo e criar uma pasta. É como você faz para jogar. Tem um vídeo aí no meu canal como baixar o Pokémon Fire Red. Vocês vão baixar o emulador para vocês jogar. Então vamos lá. Vocês vão clicar aqui, ó.
cadê? Não é ver isso para o canal. Vocês vão ver na onde que você deixou seu emulador. Deixa eu jogar de Game Boy. Vocês vão abrir o Visual Boy Advanced, que é o seu emulador no caso. Vocês clicam a tecla CTRL, vai aparecer várias coisas. Vocês vão aí de trabalho, vocês vão no seu downloads e aqui ó, tá Pokémon X Underwater. Vocês clicam nele, clicam abrir. Espera aí. E aí está o Pokémon X e Y. Ai. E está o Pokémon X e Y. Lembrando que você confirmar é Z. E você cancelar é X. Então. Você baixando, se você tiver uma placa de vídeo boa, um PC bom, tanto faz, você pode rodar e gravar uns vídeos de boa igual eu. Ela vai dar uns bugzinho aqui na tela mesmo, normal. Lembrando, é muito importante vocês criarem uma conta no 4Child, senão não consigo baixar nem por semana. Se vocês tiverem um PC ruim, eu recomendo vocês fazerem isso. Aqui no canto e pegarem aqui, ó. Pegarem na pontinha e puxarem. Aí vai ficar bem mais rápido que o Pokémon. Tava rodando em 80. Agora tá rodando rodando em 199. Agora que eu fiz isso, tava rodando em 80. Quanto menos a tela ficar pequena, mais o seu Pokémon vai rodar. Então, galera, foi isso o vídeo, foi um tutorial bem rápido, fui, tchau, que fui tchau, tô desanimado hoje, compartilhe nas redes sociais, curtem o meu blog, siga nas redes sociais que eu tô deixando na descrição e curtindo essa fase, e fui, tchau.